down. I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done. Seja bem-vindos a mais um vídeo desse canal, gente. Tudo bom? Eu espero que vocês estejam bem. Hoje o dia amanheceu aqui, ó, com essa chuva, bem chuvoso. Eu acho que tá quase todos os dias assim, né, chovendo. Mas só que esse dia tá chovendo e tá esfriando, né, ficando frio. Olha isso, gente, só na chuva. Seja bem-vinda a mais um vídeo do canal. Hoje é um dia muito especial. É o dia em que vai terminar aqui, gente, a parede, né? Vai terminar de arrancar ela. E eu tô, assim, muito apreensiva, porque eu quero ver como que vai ficar, né? Na expectativa, pra ver como que vai ficar. Eu acho que vai ficar muito grande essa sala. E é isso. Eu quero que vocês acompanhem aí a transformação da cozinha. Que antes era só um pedacinho que ia crescer e não tinha, gente, não tinha nada de tirar banheiro, gente, nesse projeto. Aconteceu da gente agora tirar e Deus vai, assim, providenciando, né, as coisas, vai encaminhando para que dê certo. Deus, ele é maravilhoso, gente. Então é isso, eu espero que vocês acompanhem. Deixa seu like, que é muito importante. Se inscreve no canal, pra você que não é inscrito. E também, gente, me acompanha lá no Instagram, que é Lilian, mãe de três meninos. Vai lá ficar mais pertinho da gente. Bora pro vídeo. Essa chuvinha hoje tá bom pra fazer uma feijoada, né, gente? Quem sabe eu não tento fazer uma feijoada bem gostosa, né? Com essa chuvinha e esse tempinho que não tá calor. Quem sabe? Mas é, olha só, eu quero indicar um canal pra vocês. Vivendo um Sonho. Que é um canal, assim, maravilhoso. Que ele é um canal, assim, mais de plantação, de colheita. Lá também vocês encontram receitas de pão caseiro, vários pão caseiro. É um canal, assim, delicioso, sabe, pra assistir com a família. Esse canal, gente, tem a Josiane, mais o esposo dela. O esposo dela, infelizmente, ele tá enfermo, né? Ele tá esperando o tratamento. E a Josiane, assim, ela quer muito crescer aqui no YouTube, mas pra ajudar, né? E o esposo dela também não pode estar trabalhando. E agora ela tá, assim, tá cada vez mais gravando pro canal. Um canal, assim, muito bom mesmo. Eu já me inscrevi lá no canal, eu espero que vocês também vão lá se inscrever. Ela sempre teve o sonho de gravar, assim, aqui pro YouTube, né? Por isso que chama Vivendo um Sonho, né? Então, esse canal é uma realização pra ela. Se inscreve lá, dá uma força pra ela, né? Deixar o link na descrição do vídeo e também fixado nos comentários pra vocês ir lá e dar um apoio lá pra ela. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I might have done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Ooh.
sorry. What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. Olha isso, gente. Olha como está isso. Ó, aqui já cortou, ó. Que o cano vai vir aqui, né? É. Esse cano. Eu não sei como. Acho que vai depois cortar lá. Aí vai descendo ele assim. Não sei como vai vir. Só sei que esse cano aqui, ele é da caixa. Onde sai a água da caixa, né? Então ele vai vir pra cá. Então eu acho que aqui deve ir até lá em cima, eu acho. Não tenho certeza, depois virar lá, né? Acho que é o único jeito, né? Aí, que você tá achando da sua cozinha? Muito melhor. Vai ficar bonito? Vai. Aí, mas então, que tá cortando. A cozinha. Aqui do meio. A nossa cozinha, aqui, ó, cortou a janela, né? Não. Na onde? Lá a cozinha. É, lá no fundo é provisório. A gente vai voltar tudo pra cá. Que é a cozinha? É, aqui vai ser a cozinha. Agora? É, mas ainda falta muito, né? Muito assim. Não, acho que não falta mais muito não, gente. Porque agora, depois vai fazer tudo o reboque, né? Aqui, aí vai começar a colocar o piso. Então, o piso, como ele quebrou alguns, então já retirou tudo, né? Aí vai fazer contrapiso, né? Pra deixar bem bonitinho. Gente, essa massa aqui, que veio de cá, ela é muito, ó, tá vendo? Ela já esfarela, entendeu? No, aí vai ter que tirar ou fazer o contrapiso, acho que em cima dessa, ó. Esse aqui já é bom. Mas essa daqui, olha isso. Não sei que massa que é essa, viu? Mas ela esfarela muito. Então, aí, olha a tomada, ficou lá, gracinha. Aí tem a outra aqui também. Aquela outra tomada também vai passar pra lá. E essa daqui, ó, vai vir pra cá. Aí essa tomada, então, vai vir pra cá. Aí são duas, ó. Ah, creio que uma vai vir pra cá e a outra vai ficar aqui. Eu acho. Ainda não tenho certeza, mas é isso mesmo, gente, ó. Aí aqui tá assim, ó. Aqui depois vai colocar uma, não sei, eu acho que é um PVC mais pra frente. Aí coloca um PVC aqui pra não ficar mostrando assim, né? Ficar mais bonitinho, mas isso é pra depois. Então aqui ficou assim, desse jeito, né? Tava cheio de piso, já limpou, agora sujou de novo porque cortou e assim. Limpeza não tem, né? O sofá, tirei daqui, né? Mesmo estando com... a semana passada eu coloquei lona, né? Graças a Deus ele não sujou, né, gente? Então eu tirei o sofá daqui. O sofá tá lá no quarto das crianças, né? Aí tá lá, tá bem fechadinho, né? Então por enquanto não vou colocar ele aqui. Eu creio, eu não sei se eu vou colocar ele ainda mais, porque fica tirando e levando, tirando e levando, não dá, né? Eu acho que eu vou esperar terminar, aí depois eu coloco o sofá aqui. Aí aqui tá assim, ó. Eu tô nessa dúvida se eu vou tirar essa janela daqui, gente. Eu tava pensando, sabe? Me bateu assim, ah, eu acho que eu não vou pôr janela aqui. Se deixar aqui, eu acho que não sei. O que vocês acham? Me dê a opinião. Eu tiro essa janela que era do banheiro daqui ou não? Olha isso, gente. Eu vou colocar aqui o zoom. Olha como que ficou grande aqui. Ficou muito grande. Eu achei que... Nossa, vai fazer toda a diferença, né? Aqui, eu gostei muito. Gostei mesmo o tamanho que ficou. Aqui no banheiro é onde vai ficar a mesa, né?
E depois eu falei assim, ah, depois a gente vai ter que colocar a luz aqui, né? O pendente. Mas olha ali, já tem a do banheiro, então nem vai precisar, gente. Ai, eu fiquei tão emocionada, porque eu falei, nossa, queria um pendente em cima da mesa. Aí na hora que eu olhei pra cima, eu tinha esquecido da luz do banheiro, né? Então vai ficar assim, ó. Mais pra frente também, né, gente? Né? Por agora, né? Mas aí eu vou comprar um pendente e vou colocar aqui pra ficar perto da mesa. Depois aqui, então, vai rebocar tudo, né? Aqui eu não sei se ficou muito alto ou se ficou muito baixo, né? Não sei. Depois também vai tirar aqui, ó, esse negócio aqui. Aí vai passar pra lá, que o banheiro vai ser do lado de fora. Então, vai passar pra lá, aí já vai arrumar tudo, gente. Isso aqui é de água quente, né? Daqui é de água quente, do teto solar. Então, gente, o serviço acho que já deu por hoje, né? Terminou assim, gente, ó. Com essa cozinha muito ampla. Olha isso. Tava sentada ali, agora eu decidi mesmo. Não vou deixar o sofá aqui, não. Porque ele é novo, né? Aí depois que terminar, aí eu venho aqui e coloco o meu sofá novamente. Vai ficar guardado por enquanto. Tô muito feliz, muito realizada, porque era só um aumento da cozinha, né? E acabei tirando o banheiro, né? Aqui. Fiquei muito feliz mesmo, gente. Aqui, ó, esse cano. Eles fizeram um erro aqui do cano, tá vendo? Tá pra fora da parede. Agora vai ter que cortar ele, pegar uma, não sei os nomes certinho, pôr ele aqui, ó, dentro da parede. Por isso que aqui no banheiro a gente pensava que era coluna, porque tinha um vão assim dentro do banheiro. Na verdade, tinha o vão por causa do cano. Aí tinha esse vão. Mas vai arrumando, né? Isso aqui eu já falei pra onde que vai. Aqui, ó, essa saída aqui do banheiro, que era da pia, ele vai, o pedreiro vai virar pra ser a saída lá da cozinha. Essa água aqui também já cortou, já não tem mais, né? Porque poderia pegar também o cano, virar pra lá, né? Pra ficar fácil. Mas as coisas estão fáceis por aqui. É, eu tinha falado errado, gente. Daqui, ó. Olha aqui. Aqui vai ser o cano do bebedouro de água. Aqui vai ser, ó. Tá vendo? Vai vir o cano daqui. Tá vendo? Esses daqui assim. Aí vai. Eu não sei, gente, os nomes. Aqueles que divide, sabe? Que vai vir água pra cá e água pra lá. Então, aí vai ser o cano aqui do bebedouro de água. Que vai ficar aqui. Vai ficar no finalzinho da pia, o bebedouro de água. Ainda vai sobrar um espacinho aqui assim, ó. Aqui vai ser a porta do banheiro. Eu não planejei, gente, ó. Acabou que perdeu um dia quase de trabalho pra fazer essa parede, né? Que fez a parede, agora vai ter que tirar a parede, porque vai ser a porta do banheiro aqui. Isso. É por isso que tem que planejar tudo, né? Tudo certinho antes de começar, pra não acontecer esses erros que aconteceu aqui. Então vai ser assim. A pia vai ficar aqui. Vai vir essa água de cá. E na verdade, é porque vai vir a bancada aqui, né? Porque assim, o bebedouro poderia ser do lado aqui da pia. Mas como vai ficar pequena, vai ter a área lavável, a área seca aqui, então vai ficar aqui, no finalzinho da bancada, aí vai ter o bebedouro de água filtrada. Se assim Deus permitir, nós vamos ter água filtrada aqui em casa. Aí aqui também, ó, não sei, esse daqui, esse cano também vai, tudo tá utilizando, ó, tem um cano aqui que vai vir pra cá também, que ele é saída de água, eu não sei do que é agora. E esse daqui também é saída de água. Não sei se vai fazer algum ralinho aqui. Depois aí eu falo pra vocês. Vai ter um ralinho aqui também pra saída de água também. Aí é isso. Ficou super maneira. Gente, eu tô muito feliz. Meu Deus, olha isso, gente.
como ficou grande. Eu vou ficar perto da porta aqui, só que o vizinho tá com som, né? Eu tô falando meio que alto pra não escutar o som dele, né? De domingo pode, né, gente? A pessoa descansa, quer escutar o som. Eu não sou nada contra, é só por causa do YouTube mesmo, né? Que não pode ser, não pode ter som. Mas olha, ficou muito bom. Deixa eu virar desse lado de cá pra vocês verem isso. Olha isso, gente. Parece que tá, tipo assim, outra casa. Parece que tá muito... Ai, meu Deus. Deus é muito bom o tempo todo, sabe? Ele é maravilhoso. Porque eu queria só aqui, essa parte aqui, ó. Na verdade, né? Era só essa parte que eu queria. E uma porta, né, gente? De correr. E foi acontecendo as coisas, sabe? Eu só tenho que agradecer. Eu agradeço a Deus, assim, todos os dias, sabe? Porque Deus é muito bom. Ele é muito bom mesmo. E eu, assim, tô gostando muito, gente. Muito, muito mesmo. De como que tá amplo. Depois de como que vai ficar aqui meu armário, né? Aqui a bancada. Ai, meu Deus. Nossa, gente, vocês não sabem o quanto meu coração, sabe? Meu coração tá tão feliz. Mas tão assim, tão grato, né? Por tudo isso. Olha. Ai, ai, ai. Só agradecer a Deus, né? Depois eu falei assim, ó, nossa. Sabe o que eu vou fazer agora, gente? Eu vou pegar e vou jogar água tudo aqui, ó. Porque assim, passar pano não adianta. Porque é muita poeira. Só jogando água mesmo pra... tirar todas essas poeiras, né? E como tem criança em casa... Na hora que cortou, a gente ficou lá do lado de fora, sabe? Pra não correr, pegar poeira, sabe? E ninguém, né? Então, assim, agora tá bem concentrada, bem que já tá tudo limpo já. E eu tô muito feliz, gente. Muito feliz mesmo. E eu estou, assim, muito grata a Deus. Muito feliz. E eu tenho certeza que o final desta obra eu ainda vou ficar muito mais feliz, porque vai ficar lindo, eu tenho plena certeza. Já tá noite aqui, e o que, que eu vou fazer? Eu vou limpar. Tava pensando em jogar uma água aqui, porque... Ah não, assim não dá pra ficar não, viu gente, ó. Só tem, tipo assim, só poeira, poeira, poeira braba mesmo, sabe? E eu quero deixar, assim, bem limpinho aqui, né? Vou pegar a mangueira, vou jogar uma água, vou sair jogando água aqui. Só espero que não vá pros quartos, né? Porque eu nos quartos, onde tá guardado praticamente quase todas as coisas. Best to talk to you, tell you about the things I like to do. I know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Wanna hear your voice over the phone? Can I call you when I get back home? So we can talk about you and I, you and I. Mm-hmm. Or can you tell me what you wanna do? I'll do anything you ask me to, as long as I can spend a day with you, day with you. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa,
I'd see you again sometime. If you would be standing by your door, I'd pick you up at it. I said, whoa, wanna do it again, wanna do it again sometime. Meu Deus, como tem terra, gente. Olha isso. Isso porque eu já tirei um pouco, sabe? Ó, tá tudo aqui que eu já tirei. Ficou, tem bastante terra. Aí agora eu tô com o auxílio de um rodo, porque eu acho que é melhor. Eu não vou jogar sabão pra esfregar essas coisas, não. Eu só vou tirar a terra mesmo, junto com o auxílio do rodo só. Eu acho que vai dar bom. Eu acho, tô achando. Vamos ver. If you would be standing by your door, I'd pick you up at it. I said, whoa, wanna do it again, wanna do it again sometime. Oh, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Can I see you again? Essa parte aqui, ó, já terminei, gente. Vou passar um rodo mais uma vez aqui, né? Porque, ó, depois eu venho com um pano, né? Agora eu vou aqui pra esta parte, né? Daqui da sala. Aí tem um pouquinho, ó, de areia, vem tudo pra cá. E as outras eu já fui tirando, já. Não tá muito difícil. Tem um caminho aqui azul, ó. Vou tirar também. Só que eu não vou esfregar, não. Só jogando água, eu acho que já limpou, ó. Só jogando água. Já limpou. Porque se não tivesse limpado, aí eu iria esfregar, né? Porque esse piso também vai tirar ele. Eu não sei se vai tirar ou se vai colocar por cima, né? O outro piso. Então, ficou bem limpinho, gente. Bem limpinho mesmo, ó. Ficou sujo não. Agora bora pra cá. Still gonna be dreaming of you. No matter who I try.
palavra para o sobrinho, que ela tem a perda do marido. Então, gente, terminei aqui, olha. Agora tá bem sequinho e bem limpinho. Bem limpinho, nada de poeira, gente. Tá aqui assim, ó, água também na parede, porque se tiver poeira, né, pra não cair depois, né, se der um vento, vai cair poeira. Por isso que eu tô aqui um pouquinho na parede. Aí aqui o banheiro também, nosso antigo banheiro, ficou bem limpinho. Aqui, ó, juntou tanta água, gente, parece que veio tudo aqui. Aí eu tirei um pouco, eu acho que o outro já desceu já, só fiquei até com medo, porque fez uma poça de água aí. Mas ficou bem limpinho. E aqui eu coloquei esse tapete aqui, né, na sala. Coloquei aqui, né. Não vou colocar, gente, o sofá agora, que nem eu falei, porque, né, vou esperar rebocar, né, esta parte aqui, lá... Porque ainda vai ter muita poeira. Então, vou deixar ele lá guardadinho. Aí, assim que terminar, eu já coloco aqui. Coloquei a cortina, né? Eu tirei. Aí, coloquei ela porque eu não gosto que fica à noite, sabe? Sem a proteção aqui na cortina. Então, por isso que eu coloquei, assim, a cortina. Coloquei ainda minha plantinha aqui. A outra plantinha ali. Meu relógio tá sem pilha, gente. Ó, tá marcando 3 horas. Mas agora já deve ser umas 11 horas da noite que eu tô terminando. Aqui eu coloquei um saco, ó, pra proteger, né, a tomada que tem aí pra não molhar. E é isso, gente. E aqui fora também, ó, que veio toda a terra, ó, limpei todinho aqui.
Limpei tudo. Tô aqui com os cabelos pra cima, gente. Na mão. Tô lavando o sapato das crianças pra amanhã eles ir pra escola, né? Aí falei, deixa eu lavar, tava sujo, né? Eu falei, não, vou lavar. Tô lavando, aí eu peguei os três deles, né? Cada um tem um desse aqui. Aí eu tô lavando. Eu lavei também o uniforme. Tá ali na cadeira, gente. Nem deu pra ver, né? Tá ali na cadeira. Ele seca aqui mesmo por causa do ventilador. É uma beleza, gente. Seca rapidinho. Aqui fora eu não vou deixar porque, ó, tá esse tempo. Deixa eu mostrar. Tipo, não tem nenhuma estrela. Qualquer hora pode chover, né? Então, eu vou terminar de lavar o sapato das crianças. Já vou deixar ali. Porque amanhã, né? Assim que eles acordar, o sapatinho já vai estar ali junto com a roupa. Outro dia por aqui, gente. Olha, continua limpinho o chão. E aqui, ó. Olha, eu nem abri aqui, agora que eu tô vendo, viu? Vou abrir aqui. E tá tudo certo por aqui. Tá tudo, graças a Deus, não tem poeira. Eliminei tudo. Porque o mal era ter poeira, né, gente? Então nem mexe. Se tiver aqui assim, a gente nem mexe, ó. Nas coisas. Tô muito feliz, né? Pelo que aconteceu aqui. Tô muito grata, né? Olha, coloquei ali minha impressora, que eu vou começar a trabalhar agora, né, gente? Vamos puxar a mesa, que a gente tem que trabalhar. E eu estou, assim, muito feliz mesmo, né? Depois eu acabei que eu coloquei o colchão ali, ó. As crianças ficam sentadas no colchão, sabe? Não fica no chão, não. Então, assim, gente, eu tô muito feliz mesmo. Eu quero agradecer por vocês terem ficado aqui até o final do vídeo. Desde já, deixo um beijão no coração de todas vocês. E vai lá no canal da Josiane, gente, Vivendo um Sonho. O link tá na descrição do vídeo. Vai lá, se inscreve, dá uma força pra ela, assiste os vídeos dela. Certeza que vocês não vão se arrepender, porque é um canal muito bom. Vai lá, Vivendo um Sonho. Beijão, até o próximo vídeo.